voltando de uma viagem bem complicada, bem difícil, mas cheia da graça de Deus. Depois eu vou contar para vocês o que aconteceu, porque nesse momento nem cheguei em casa ainda, mas passamos por aqui para pegar uma fogueira que nos deram de presente. E hoje, véspera de São João, não pode faltar a fogueirinha lá no rancho, né? Claro, então vamos pegar essa fogueira aqui. Vim aqui conversar um pouquinho com vocês, né? Uma semana fora de casa. Por quê? O que aconteceu, né? Então, uma semana inteira fora de casa. Não gravei nada, não postei praticamente nada. Estava muito ocupada fazendo uma tarefa muito importante, né? Minha irmã passou mal, muito mal mesmo, foi hospitalizada. E eu tive que viajar para lá, assim, meio que às pressas, né? Fomos eu, minha mãe, 2 irmãos meus que estavam aqui nos visitando. Teve que voltar também imediatamente, então voltamos todos, né? Fomos a Petrolina e passamos a semana por lá. Acabamos de chegar agora há pouco, né? Tomei meu banho, troquei aqui, vesti essa roupa fresquinha e vim aqui conversar com vocês, né? Então, uma semana toda fora por conta disso, mas uma semana de luta, uma semana de um pouco de sufoco, mas também uma semana cheia da graça de Deus, onde nós podemos ver, nós podemos vivenciar, sentir ali a graça de Deus acontecendo naquela casa, naquela família, sabe, no físico da minha irmã. Então foi um problema um pouco sério, mas que Deus cuidou de tudo, Deus cuidou de todos e agora está todo mundo bem, né? Então, essa introdução desse vídeo é lá no Rio São Francisco, na passagem da ponte entre Juazeiro da Bahia e Petrolina. A gente sabe, né, que tem a ponte do Rio São Francisco, então foi gravado lá porque amo, né? A cidade do meu coração. Então lá eu não pude gravar nada, não foi possível, até porque eu não ia expor, claro, não ia expor minha irmã, né? Estava bem debilitada, mas agora, graças a Deus, ela está muito bem. Mas não quis mostrar, né, a situação que ela estava, então não gravei nada. Tive muita vontade, mas também o tempo muito corrido, muito sufocado, não foi possível, né? Mas chegando aqui, eu estou dando essa explicação aqui para vocês, dizendo para vocês dessa semana que a gente passou, né? E ao retornar na nossa casa, no nosso rancho, já fomos buscar ali a fogueira, vou mostrar para vocês, vou falar um pouquinho dela, né? Fomos buscar a fogueira aqui, ganhamos nosso amigo vizinho aqui do nosso rancho, seu José, Zé de Elosa, que é conhecido, né? Então deu pra gente mais uma vez, que o ano passado ele fez isso também. Deu pra gente a fogueira de São João desse ano, que vai dar para fazer São João e São Pedro, graças a Deus, né? Então são amigos muito próximos, muito queridos, que tá sempre junto da gente assim para resolver as nossas situações também, para nos ajudar e tá sempre presente, né? Seu José de Elosa, muito obrigada, que Deus te abençoe. Eu vou te mostrar agora a fogueira que nós ganhamos. Mostrei, a gente, assim que chegamos, fomos buscar. Olha, essa daqui é a sobra, né? A sobra não, a que a gente dividiu para fazer a fogueira do São Pedro, né? Que vai ser acesa no dia 29. E a do São João já está aqui montadinha. Olha, assim que chegamos, antes do banho, a gente já foi montar, né? Aqui a fogueira, olha. E para quem não sabe,
E para você que ainda não sabe, né, como se monta uma fogueira, tem diversas formas, né, minha gente, de montar uma fogueira. Aqui a gente tem esse costume de fazer dessa maneira. Tem gente que fala de forma quadrada enfim, mas aqui o costume é esse aqui. Uns paus mais grossos na parte de baixo, olha. Esses dois mais grossos embaixo, deixando esse espaço ali, olha. Toda deixando esse espaço embaixo para que o ar circule, né? E vai empilhando os paus mais finos, um em cima do outro. Olha só. Dando o formato da fogueira, de forma que faça com cuidado para que os de cima não fiquem caindo, entendeu? E esses aqui mais secos, a gente colocou aí para utilizar na hora de acender a fogueira. Então, esses mais secos, coloca fogo neles para poder pegar nesses ali que são mais verdosos, né? Então, tão seco esses de cima, esses maiores da fogueira. E aqui é feito assim. Olha aí. Para quem está nesse momento sem ter ideia ou sem saber como começar a montar a sua fogueira, tá aí. Pega os paus mais grossos, coloca embaixo, olha, fazendo como um suporte para os paus de cima, né? De forma contrária. Os mais grossos numa direção, os mais finos em outra direção. Né? E assim vai montando a fogueira com cuidado para que os paus não caiam. E às 18 horas é o horário de costume de acender a fogueira de São João e a de São Pedro também. A fogueira de São Pedro também é montada dessa forma aqui também, né? Não tem segredo. Né? Então, para você, bom São João, feliz São João, cheio de amor, de paz, de alegria, de muito forró. Tá aí a fogueira do São João, né? Agora, Cleane, cadê os enfeites desse rancho? Eu gosto sempre de fazer. O ano passado aqui ficou lindo, todo enfeitado de uma decoração junina cheia de bandeiras, cheia de tudo. Mas eu gosto de fazer na semana do São João, né? Na semana do São João. Então eu gosto de fazer tudo, decorar tudo. E aqui me pegou de surpresa esse episódio que acabei de contar para vocês, que tive que ir às pressas à Petrolina, né? Minha irmã mora lá e aconteceu esse probleminha com ela de saúde, mas tudo resolvido, tudo na graça de Deus, né? Então Deus é quem abençoa, é quem nos conduz. Não foi possível preparar a decoração junina do rancho aqui desse ano, até porque, olha, hoje é dia 23, quase já tardinha, não é? E não vai dar mais tempo de decorar o nosso rancho. Então, fomos convidados para o sítio vizinho, 2 lugares, por sinal. Nós temos 2 convites e nós vamos lá mais tarde. E dando certo, eu vou mostrando para vocês o que tem lá, decoração, as comidas, né? Mas antes, mas mesmo não tendo realizado essa decoração que eu gosto de fazer aqui no rancho, então eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar aqui nesse vídeo, né, para vocês verem o que foi feito lá no meu trabalho. Eu trabalho numa creche, né, uma equipe maravilhosa que tem lá, e a gente preparou a ornamentação da escola. E a ornamentação de lá eu vou colocar, vou encaixar aqui nesse vídeo, né? Já que a gente está falando de festa junina, de decoração junina, eu vou colocar aqui nesse vídeo para que vocês possam ver. Tá bom assim? E aguarda, porque são coisas simples, mas são coisas possíveis, são coisas baratas, mas que vai deixar e que deixa sempre o ambiente muito lindo, né? Bem junino, de forma fácil e bem baratinha. Eu vou colocar aqui. Se não dá para você fazer esse ano, mas já serve de ideia para o próximo. Já serve de ideia para o São Pedro, não é? Que também é uma festa junina. E a gente pode e deve ornamentar o nosso lugarzinho com essa decoração junina. E vai ajudar você. Então preste atenção o que a gente fez lá na escola. Olha, eu vou tentar agora acender. Eu coloquei um plásticozinho aqui para ajudar. E aqui umas cascas de pau. Já sequinha. Vou colocar tudo ali. Onde tiver brecha aqui eu vou colocando essas cascas de pau. Elas vão fumaçar um pouquinho, mas logo logo elas param de fumaçar. O certo é que elas vão ajudar a fazer com que esse fogo pegue mais rápido, né? E os paus que estavam aqui também eu vou encaixando, porque eles vão ajudar a fazer com que a fogueira acenda mais rápido. Aqui eu coloquei uma velinha, porque eu vou trazer o fogo dessa vela para cá,
porque eu estou gravando e ao mesmo tempo acendendo fogo, né? Então fica difícil fazer as duas coisas, ó. Eu só coloco essa vela bem aqui assim. Olha lá, ó. Olha o tempo. Já são 18 horas. Tá fechado, tá? Ó, o tempo ainda tá um pouco claro, mas já são 18 horas. Tô acendendo aqui a fogueira. Pronto. Aqui é só esperar ela pegar, né? Que já já acontece isso. E a fogueira de São João tá acesa. Encaixando aqui as palhas. As palhas não, as cascas de pau. Olha lá. Tá pegando, tá pegando. Trabalhando e a gente está decorando nosso ambiente para a festa junina e procurando ali, esmiuçando tudo, nós encontramos muita coisa dos outros anos, né? E veja aqui, olha, aí que a gente foi só montando a juta já costurada com essa pecinha aqui que eu esqueci do nome agora, chita, já costurada com chita. Aqui um cabo de vassoura enrolado no TNT, colocado aqui para suporte desse painel, olha, chapéu de palha, um abano muito bem decorado, bandeirolas também do ano passado, a bandeirinha feita aqui também com EVA e esse outro material aqui, feltro, e que foi feito, estava tudo guardado, e a gente foi juntando tudo e montou aqui esse painel, reutilizando, que é o importante, né? Reutilizando materiais do ano passado. E aqui para tirar foto, que eu já vou botar aqui na minha frente, lindo, maravilhoso, um suporte de espelho, olha, suporte de espelho, deixa eu virar aqui para o outro lado. Um suporte de espelho coberto com chita e aqui flores de papel, folhas de papel, foi colocado aqui e vamos colocar para tirar fotos no dia do São João. Olha que beleza! Então são coisas que estão sendo reutilizadas e que não vão para o lixo. Olha que maravilha, tá aqui. E que a gente vai, isso aqui é o suportezinho de maçã, as caixotinhas que tem a maçã para vender nas bancas de feira. E eu vou mostrar agora o que foi feito com isso daqui também aqui na escola. A gente se reuniu, a equipe pensou, a equipe imaginou, viu o que tinha para reutilizar e foi reutilizando e fabricando para a decoração da nossa escola.
Olha aqui, pintado com tinta guache, também reutilizando, porque eram tintas que já não serviam mais, então foi reutilizado para fazer essa decoração. Já não vai no lixo, já não é jogado fora. Pedacinhos de fita, fitas de cetim coloridas, da forma que quiser fazer. E olha essa ideia aqui também maravilhosa, olha. Aqui já é um outro tom, uma outra cor, que foi colocada naquela caixinha que mostrei agora há pouco. Xeroca ou imprime aqui a imagem, cola aqui pedacinhos de barbante, né? E aqui também, deixando o ambiente ainda mais belo, nós temos aqui esse material também reciclado. Garrafas dos tubos de água sanitária, de desinfetante, que vai sendo colocado como vaso de planta. Show de bola! Beijo para vocês. Continuem nos acompanhando aqui na nossa página do Instagram, no YouTube e no Facebook.